Comissão de Constituição e Justiça e de Cidadania da Câmara dos Deputados aprovou projeto de lei que regula a profissão de podólogo. O autor foi o deputado José Mentor, de São Paulo. O relator que aprovou o projeto foi o deputado Arnaldo Faria de Sá, também de São Paulo. Tenho medo que um dia o Congresso Nacional venha a instituir regulamentação para a profissão de plantador de alface, com a obrigação de ter diploma e tudo. É que o plantador de alface pode exagerar na aplicação de agrotóxicos e envenenar os consumidores. Até a próxima.